Então vamos para a montagem do motor de partida. Ó. Perceba que eu vou começar por essas duas travinhas aqui e o Bendix. Ó. O Bendix está aqui na minha mão. Ó. Vou contar até três, hein? Um, dois, três. Começamos a montagem. Ó. Ó. Menos de 2 minutos, hein? Ó. Que as coisas aqui tá meio fora do lugar, hein? Perceba que não tava tudo certinho no seu lugar. Então dificulta um pouquinho aqui a montagem dessa partida, correto? A gente vai montar no tempo de 2 minutos essa partida para vocês verem montadinha, funcionando, testada, hein? Taco, porque a amostra não está boa. Correto? Pistãozinho tava no outro lugar. Aqui, aqui é a parte certinha aqui, ó, para que o pistão possa bater, correto? Vamos para o teste? Já, ó, já vai funcionar. Ó. Perfeito? Agora vou mostrar aqui, ó, o Bendix, como que ele é posicionado aqui para frente, ó. A Denise vai mostrar para vocês aqui, ó, vou botar a corrente, o funcionamento natural do motor de partida. Viu aí como ele vai para frente, ó?